9834 pesada, portão 17, se tiver questionamento, quem tiver no tenda. San Carlos 9834, autorizado pushback acionamento com a proa para a cabeceira 36. Informo que irá ingressar na pista pela Taxi Lima. Sim, pedindo pushback acionamento, proa para 36, ingressando via Lima, o San Carlos 9834. Carga 9834, autorizado táxi, pista em uso, livrando via Taxiway Bravo. Livre táxi, pista em uso, livrando na Bravo, San Carlos 9834, pesado. Torre Recife, azul 4228, final Arnaldo da noite.
Azul 4228, continue a aproximação, aguardando pista livre. O ajuste no 0 no 5. Ajuste no 0 no 5, a pista tá molhada, Cícero? Negativo, pista seca. Obrigado, pista seca, 4228. Cargo 9834, táxi autorizado via Bravo, Mike, ponte espera pistão no 8 nessa sequência. Entende, ele vai então na Bravo, ingressa na Mike, mas tem a sua frequência ponte espera da 18, cargo 9834. Lancargo 9834, dirigir ataque 6 braços. Tem que fazer uma via brava, Lancargo Cargo 9834, autorizado decolagem, pista 18, vento no 50 graus, 0629. Livre decolagem 18, cargo 9834.